lá, passando aqui para mostrar para vocês aí o meu recebido, que veio lá do canal, o sorteio que aconteceu lá no canal Doações com Alegria. Foi doado lá pelo canal Resenha de Cego. Então, vou estar deixando aqui na descrição o link dos canais para que você possa estar indo lá, conhecer lá, que eu vou estar abrindo aqui com vocês, mostrando aqui, né? Aí veio aqui, tá dentro de uma caixinha, está mostrando aqui para vocês, né? Aí vocês cliquem nos links que vão estar na descrição e vai lá, visita os canal e fica ligadinho lá que sempre a doação tá fazendo lá sorteio, né? Então, eu e o canal vou estar deixando os dois aqui para vocês. Aí gratidão a todos, gratidão a Deus. E muito, muito obrigada aí o canal Resenha de Cego por esse brinde.